Boa tarde, pessoal. Vamos começar, né, a nossa aula do quarto período, certo? A nossa recuperação. A recuperação de vocês também vai ser bem tranquila, vai ser o mesmo conteúdo do quarto período. E esse conteúdo se encontra no livro de ética, capítulo 4, certo? Tendo como conteúdo afetividade e sexualidade. Certo? Esse conteúdo, pessoal, é um conteúdo, né, bem interessante para a idade de vocês. Todos, né, estão tendo essa ansiedade de descobrir, né, essa afetividade, essa descoberta do novo, não é isso? Então, o conteúdo da recuperação vai ser o mesmo do quarto período. Afetividade e sexualidade. Se encontra na página 76, certo? Então vamos lá. Começando aqui na página 76, vocês podem observar, certo? Que nós temos o quê? Três casal, certo? Um, né, com aquele amor de carnaval. Vocês podem observar aqui que eles estão até vestidos, né, com roupa de carnaval. É aquele. Fica, né? Chamado fica de vocês, né? Algo que realmente é aquele momento, certo? Nós estamos visualizando outro casal sentado, né? Esse casal aqui está sentado, já é um casal mais cabeça feita, certo? Já mais voltado para um relacionamento, né? Estável, certo? Já passou mais todo essa vontade do fica, essa vontade do ai, como fulano é bonito, como eu tô tendo aquela atração por aquela pessoa, certo? Vocês podem observar que essa figura ela já tem mais um amadurecimento. E na terceira imagem, vocês podem observar que é aquele pensamento, certo? Será se é bom ou será se não é? Aí tá tendo aquela dúvida, certo? Que eu tenho certeza que tem na cabecinha de vocês também, né? Essa dúvida, qual a diferença do ficar para o namorar? O que que eu quero para mim? Se eu quero ficar, se eu quero namorar, certo? E esse fica versus namoro está na página 77, quando diz assim, ficar versus namorar. Agora eu pergunto, né? Qual a diferença do ficar para o namorar? O ficar é algo de momento, certo? Você vai para uma festa, você vai numa praça, acontece aquela paquera, certo? Mas é aquela paquera rápida, certo? Digamos que aconteceu um selinho, certo? Eu gostei ali daquele rapaz e tudo. E você dá aquele selinho e tudo, e conversa, mas não é nada sério. Muitas vezes você não troca nem de celular com ele, certo? Foi, o fica, certo? O namoro não. O namoro já é algo sério, é algo que você já vai ter um respeito a mais. Você não pode estar namorando com uma pessoa e namorando com outro. Certo? Não. Namorar é quando o rapaz ele vai para casa da moça. O namorar é quando eu tô namorando com a fulana ou com o fulano. Então eu não vou atrás de outra, porque eu tô namorando sério com aquela pessoa. Então eu tenho aquele respeito, eu tenho aquela preocupação de cuidar do outro, certo? Então essa é a diferença do ficar para o namorar. O ficar é algo sem compromisso, sem responsabilidade. Eu fiquei ali naquele momento, conversei e deu certo, fiquei. Já o namorar requer mais aquele compromisso, aquela responsabilidade, aquele cuidado para com o outro, certo? Seguindo aqui, lá na página 78, certo? Que eu vou falar corpo e sexualidade. Quando eu falo de corpo e sexualidade, eu vou até fazer a leitura aqui, gente, que eu achei essa parte bastante interessante. Nunca se falou tanto do corpo e da sexualidade como nas últimas décadas.
A cultura contemporânea encontra-se marcada por uma hipervalorização do corpo e da sexualidade. Experimentamos o mundo através do nosso corpo. Sendo assim, toda cultura é necessariamente cultura do corpo. Eu achei bastante interessante essa parte, pessoal, porque você observa que hoje em dia, principalmente as mulheres não, hoje está geral, certo? Tanto a mulher como o homem tem esse cuidado com o corpo, certo? É o corpo, é assim, algo que lhe deixa bem. Certo? Quando você está com o corpo sarado, quando você tem aquela definição, você se sente bem, você se sente valorizado, certo? Você se sente amado, você mesmo se ama, certo? Quando você está com aquele corpo, né, bem definido. Aí isso aí acontece o quê? Você tem o quê? Que tem uma alimentação balanceada, você tem que fazer exercícios físicos, certo? É uma série de um conjunto para você ter esse corpo, né, com essa sensualidade. O corpo torna-se um referente privilegiado para a construção das identidades pessoais. Há uma série de motivos que apontam para essa novidade. O corpo nunca esteve tanto em evidência graças à evolução sexual, aos avanços da ciência, sobretudo das biociências e da biotecnologia, uma vez que ambos explicitam e oportunam a compreensão genética e protética do corpo. Então, o que que acontece? Devido a essa estética, né? A busca do corpo perfeito, certo? Para você ser considerada aquela pessoa que tem aquela sensualidade, certo? Existe, né, esses exercícios, existe essa preocupação para você com o seu corpo, certo? Com o seu a sua sensualidade, o que realmente vai lhe fazer, né, ter um estilo de vida melhor. Indo lá para a página 80, eu vou trabalhar um pouquinho com vocês sobre os preservativos, certo? Eu falei para vocês, né, sobre o fica, sobre o namoro, e agora eu vou trabalhar com vocês aqui, falar um pouquinho sobre os preservativos, né? Eu tenho certeza que o Tomé, né, na aula lá de química, ele já falou para vocês sobre os preservativos. Nós temos a pílula, certo? A pílula, pessoal, ela só previne a gravidez, certo? A pílula, na minha opinião, certo? Ela é para ser tomada por mulheres casadas, ok? Por quê? Porque a mulher casada, ela tem a vida sexual, né, ativa, e ela vai decidir quantos filhos, certo? Ela vai ter em acordo ali com o marido dela, com o esposo. E esse preservativo é o que que acontece? Vai ter várias consequências. A mulher, ela pode engordar muito, também ela pode emagrecer muito, certo? A mulher, ela pode enjoar muito, porque ela pode não se dar, certo? Com o comprimido. Como também ela pode não sentir nada. A mulher, ela não pode esquecer de forma alguma de tomar aquela pílula naquele horário, certo? Porque senão ela vai engravidar. Mas sabendo que ela só previne a gravidez. Diferente da camisinha, certo? Que é um método, certo? Bastante recomendado, certo? No ato sexual. Por quê? Tanto ele previne contra doenças, certo? E daqui a pouco, na próxima página, nós vamos conversar um pouquinho, como também ela previne da gravidez, certo? Mas melhor do que a gravidez é a minha saúde, certo? Então, preservativo 100%, não digo nem 100%, né, gente? Que não existe nada 100%, sempre existem as falhas, certo? Mas a camisinha,
Ela vai sim lhe prevenir contra doença, lhe prevenir de uma gravidez indesejada, certo? Vai ter esse cuidado, ok? Então, a camisinha, até hoje, né, no meu pensamento, é um dos melhores métodos, ok? Trazendo aqui na página 82, aí sim, gente, eu vou falar de um caso bastante sério, as doenças sexualmente transmissíveis, DSTs. Então, o que que acontece? Essas doenças sexualmente transmissíveis, ela acontece por falta de prevenção. Elas acontecem com a sexualidade precoce, certo? Nós temos que perceber, infelizmente, certo? A vida sexual do jovem, cada dia, certo? Ela está sendo cada vez mais precoce. Antigamente, um adolescente de 15 anos, ele jamais ia pensar em ter um relacionamento sexual. Mas hoje em dia, né, infelizmente, está sendo assim, né, bem natural. Mas o que que acontece? Não tem, gente, um amadurecimento de encarar um relacionamento sexual. Essa história de dizer que não tem um amadurecimento é o quê? É em usar um preservativo. Será se eu estou fazendo com a pessoa certa? Será se essa pessoa, certo? É aquela pessoa que eu realmente quero fazer, né? A minha primeira vez, certo? Então, tudo isso, pessoal, requer o quê? Um amadurecimento. Requer o quê? Aquele pensamento, aquela reflexão com você, principalmente as meninas aqui, né, que tem a sua virgindade, preserve. É algo precioso, é algo grandioso, certo? Que quando você perder, infelizmente você não vai conseguir de volta, certo? Então tenha cuidado para você não fazer e se arrepender. É algo que você está fazendo, que você pode se arrepender, que você não vai poder voltar atrás, infelizmente, certo? Então, as doenças sexualmente transmissíveis, né? Vocês têm que ter, assim, bastante atenção, certo? Para com essa parte, porque são doenças, que realmente traz consequência para a vida toda, certo? Se eu for colocar aqui a AIDS, certo? É uma consequência para o resto da minha vida. Ah, tia, mas agora tem tratamento, sim, mas você vai passar a sua vida toda, certo? Fazendo aquele tratamento. Sendo que você poderia muito bem não estar nessa, certo? Você poderia muito bem não precisar ter caído nessa situação, certo? É por isso, pessoal, que vem, né, toda esse esclarecimento na escola, certo? Para que vocês não fiquem tão despreparados, porque muitas vezes o pai, a mãe, ele tem aquele receio de falar para com o filho. Ah, eu tenho vergonha. Ah, eu não sei como é que eu vou conversar com o meu filho, certo? Pois é interessante que os pais comecem a conversar com os filhos para realmente mostrar para o filho as consequências que pode vir, certo? Indo aqui para a página 84, ainda continua falando sobre doenças sexualmente transmissíveis, HIV e AIDS, certo? São doenças, né, realmente transmissíveis, certo? Vocês podem dar uma lida, certo? Para tirar mais alguma dúvida. E aqui na página 86 vai falar a nova cultura somativa. Essa cultura somativa, pessoal, é quando você se preocupa com o seu corpo, com o seu bem-estar, certo? Com tentar melhorar, se sentir bem, se amar.
gostar de você como você é, se valorizar, certo? Então, tudo isso tem a ver com a cultura somativa, certo? É você se sentir valorizada, é você buscar o melhor, é você se sentir bem, certo? Bastante interessante essa cultura. Certo? E agora vamos aqui na página 90, que diz o seguinte: informação não basta. Eu achei bastante interessante essa fala. Informação não basta. O que vale, pessoal, sabe o que é? É uma boa conversa. É perguntar o que você tem dúvida. Não adianta eu ir na rede social, fazer várias pesquisas. Ah, eu tô informado. Eu já sei. Não. É bom você conversar tirando suas dúvidas. Perguntar a uma pessoa experiente. Por que não perguntar a sua mãe, seu pai, um professor que você tem confiança, certo? Chegar e perguntar: será que está na hora? O que é que eu posso fazer? Eu quero fazer, como eu posso fazer, certo? Então, é interessante que você converse, tire suas dúvidas. A dúvida que você tiver, que você tire, que você pergunte. E não fique com algo, certo? Que vai realmente lhe prejudicar futuramente. Ok? E aqui na página 93 diz o seguinte: sexo com proteção ou filhos na adolescência. Vou ler essa parte para vocês, que eu achei bastante interessante. A adolescência, por si só, é uma fase conturbada na vida das pessoas. Essa desorganização é gerada por causa das grandes descobertas que acontecem nessa fase, e também pela necessidade da construção da própria identidade, que muitas vezes é conflitante em relação a dos pais ou irmãos. Também é nessa fase que começa a descoberta sobre a sexualidade. Nessa fase, são certas as alterações físicas e psicológicas. Também é certo que adolescentes não estão preparados emocionalmente para terem filhos, especialmente pela dependência financeira. Assim, é muito difícil que consigam assumir tamanha responsabilidade sozinhos. É fundamental o apoio da família, proporcionando compreensão, momentos de diálogos, segurança, afeto e auxílio, para que o adolescente e a criança que está sendo gerada se desenvolva saudavelmente. É importante ter consciência de que cuidar e educar uma criança não é fácil. E, portanto, quem escolhe ter o filho deve estar pronto e maduro o suficiente para tal decisão. Então, o que que acontece? É bem interessante acontecer esse diálogo para com a sua família, certo? Essa conscientização do que é o que vai acontecer. O adolescente, certo? Gerar um filho que ele mesmo não tem amadurecimento para educar aquela criança, certo? Então, perguntem, tirem as dúvidas de vocês, para que não venha consequência maior, ok? Aí, o que que acontece? Lá na página 95, quando fala o seguinte: gravidez precoce. Brasil tem índice de país que permite casamento infantil. Um crime, né, gente? Aconteceu uma coisa dessa, certo? Na minha opinião, adolescente é adolescente, criança é criança, adulto é adulto. E vocês, né, todos são adolescentes. Adolescentes esses que precisam de cuidados. Adolescentes esses que precisam de diálogos. Adolescentes esses que estão cheios de dúvidas na cabeça. Os hormônios estão à flor da pele. Eu digo isso, pessoal, porque eu tenho um adolescente em casa e eu conheço, certo? Toda essa situação. E que você,
como um adolescente, tem que buscar ajuda, tem que tirar suas dúvidas. E só informação na rede social e com os colegas não basta, certo? O que realmente vai fazer a diferença é eu conversar com alguém que realmente vai tirar as minhas dúvidas. E muitas vezes o adolescente não conversa com o pai nem com a mãe porque ele tem vergonha e porque ele tem medo, né, de não ter esse apoio. Mas, pessoal, uma coisa eu digo a vocês: a partir do momento que você for pedir, certo, um apoio ao seu pai e à sua mãe, principalmente vocês, que eu conheço o pai de todos, eles não vão deixar vocês, né, sem informação. Eles realmente vão conversar, vão tirar as dúvidas de vocês. O que não pode é acontecer uma gravidez precoce, certo? Vocês perderem a melhor época da vida de vocês, que é essa juventude, certo? O que não pode é vocês, né, Deus o livre, pegar uma doença, certo? Que não tem cura. Isso é que não pode. Mas um diálogo, tirar dúvidas, pode, certo? Então, eu espero que vocês tenham gostado da aula, certo? O mesmo conteúdo do quarto período se encontra no livro, certo? A prova também está bem tranquila mesmo. Não tem dificuldade alguma para vocês realizarem a prova. Vai ser só sucesso na vida de vocês, certo? Espero que vocês, né, estejam todos com sonhos, planos, certo? Para a vida de vocês. Sucesso, certo? Foi assim, uma grande satisfação dar aula para vocês, conhecer vocês desde criança, certo? Para mim é uma grande satisfação. Ok? Então, Feliz Natal, né? Natal já é agora, quinta-feira, de quinta para sexta. Espero que vocês, né, tenham assim um Natal cheio de luz, de paz, de saúde e realizações na vida de vocês, ok? Tchau, tchau, gente. Sucesso!